Coleiro Stallone, dando show aqui na casa do Hélio da Penha. Retorno, depois de 6 meses. Chegou chegando. Cantando muito disso. A rapidez dele, loucura. Meu amigo Hélio da Penha, parabéns. Coleiro de Zorro da Miscanta. Stallone. Muito, muito rápido. Começou a esquentar o bicho. Já chegou cantando aqui. Vim fazer uma visita pro Hélio da Penha. Deixa ele junto já cantando. Loucura, loucura. Bicho não para, cara. Esse gosta de barulho. Sequência de cantos.